o Gustavo Villani. Tenho o prazer, a alegria de dar as boas-vindas à nossa nova integrante do FIFA 23, Natália Lara. Eu sempre lembro do esporte estar muito presente na minha vida, né? Desde criança eu jogava futebol, jogava com os meninos que moravam no mesmo prédio que eu. Meu pai sempre foi um cara consumidor de esportes, então eu lembro sempre de acordar de domingo de manhã e ver meu pai assistindo futebol ou outros esportes também. Videogame, ele já fez parte também da minha cultura, da minha vivência. Desde sempre, desde criança, sempre gostei de professores durante a faculdade, de professores no curso de locução, que a minha voz se encaixava muito bem dentro do esporte. Sabia que não seria uma área fácil. Teria que desbravar, né? Teria que ser uma dessas pioneiras que iam realmente chegar com o pé na porta para tentar abrir esse espaço. Então era um sonho muito grande meu, que eu pudesse um dia fazer parte de um jogo de videogame. E esse jogo sempre foi o FIFA. Oi, Guga! Aqui é a Natália Lara. Tô aqui para trazer todas as informações na transmissão aqui da EA Sports no FIFA. Na era da inclusão, a nossa representante feminina, a primeira mulher no Brasil e na América Latina no time do FIFA. Natália Lara! Junte-se a mim no jogo de todo mundo.